Com a ajuda do Merlin, que é o mago, eles voltam pra tão, tão distante, e aí é nesse momento que a magia do mago não deu tão certo assim, e acaba trocando o burro e o gato de corpo um do outro. E isso é legal, cara, rendeu uma piada muito boa essa troca, que é o momento que os guardas estão tentando prender o Shrek, e o gato, que agora é burro, lança o olharzinho dele com aquela... Mano, é muito bom isso. Matem! E aí não dá certo, né? O burro com aquele dentinho torto dele, feio pra caramba. O cara fala, meu Deus, que bicho feio, mata ele.